Então, Inês, como é que levaste o cão para o canil? É triste, não é? Ok. Coitada. Coitada da minha irmã. Porquê? Aquilo que eu contei, ela levou um cão para o canil porque morreu lá na clínica. Acho que era um boxer. Que nojo, um boxer. Ya. Um boxer. Ya, um cão que se chama boxer. Ah, é bem errado, verdade. Por que é que eu chamo de boxer? Eu não sei porque é que também. Quero ir lago. Isto. Oh. Bosque choroso, quer dizer. Nem eu, bosque. Eu nunca fui para aqui por acaso. Litoral límpido, eu quero. A praia. Primeira vez que eu vou para lá. É fixe. Lá. É. Arthur, quando é que vais visitar o restaurante do Peixoto com o Peixoto? Eu já fui. Oh, peraí, eu acho que está aqui o lugar. Onde é que fica o lugar da madeira? Peraí. Vocês já foram ao mapa todo? Eu já. Eu tô, só não fui aquelas partes fizetas sem nome. Eu já. Eu não. Você não foi tipo às montanhas e isso. Ainda não fui ao farol, meu Deus. Pô, renderiza. Obrigado por renderizar agora. Sub. Não preciso de pistola, vai-te embora. Se calhar vou precisar até. Não, mas tenho sub. Aqui há barco, certo? Tutu, maricara, tutu. Vasculho caixa de missão. 244. Que caixa de... 244. De missão? Yeah. 244. É onde? Meninos e meninas. Estamos aqui para anunciar. Aqui tenho uma shotgun para dar. Para dar. Quem quiser para a doação, ligue o número da clínica da irmã do Rafa. Oh, a turma é o teu nome que tipo. Animais para adotar, tipo dar a canis. Aham, a canis. Tipo, porque Dana. Há donos que tipo levam lá para tratar e depois abandonam-os lá. E tem que levar, né? Não podem deixar lá. Pois, como são as coisas? Alguém quer um mini? O problema é. Caramba, Arthur, desde que o mini não estamos isso. Rocket, que emoção. A bicha me via cozinhar farinha só gritando no mito, olha. Tô vabi. Ah! Bem, minis! Olha, mini! Sim, Clela! Eu consigo voar! Olha, mini! Sim, Clela, cadê? Ainda bem que eu tinha a marca, acho eu. Olha 5! Ah, dá 5 no cada um! Vai ser dano! Destruir! O que estrada! Ah, já! Tudo destruído, canta de um! O dano de cristo é muito o que estrada!
Estou com estrada. Tenho aqui uma pistola, e agora? Estou na estrada com o Ant, já! O quê? What? O Ant arrebentou-te a cara! Mano! Oh, meu Deus, mas... O quê? Apareceu uma piscina. Mas... A perceber como é que se chupa. Deixem o homem. Tu já percebes. Já exposto aqui. Já tudo. O quê? Esse nível? Eu vi outro dia. Oh, peraí. Ai, quem quiser. Vou buscar. Vou buscar. Onde é que tu vai buscar? Cai, meu pai, cai! Você é doentio? Você é juvenil? Você é o quê? Você é trouxa! Ó, tá aqui. Vê o que eu te mandei. Até me vou sentar, puto, num banquinho. Não, puto, arma aqui lá por baixo! Balas. Oh, puto. Bala. Peixinho, quem quer um peixinho? Opa, quem é que quebrou o meu banco? Eu. Lá vem SMG, papai, vem. SMG, vem SMG, e SM, vem SMG, e o papai rebola, gostoso. Balas? Os três pescadores. A filha da mãe. Eu roubei! Amei! Prima, eu achei que é boa! Estiquei! Deixa-me. Oh, como eu sou pro player? Eu estou a ver o fundo do mar! Ué, fundo do mar, fundo do mar! Spons, bobs, quentes! Depois eu pensava que eu estou sempre a enxar! Isto é bem fundo, esta água! Ué, fixe! Ya! Yeah. Quero ir lá para o fundo, Fortnite! E agora? Iba, fixe. Sítio para pescar peixe. Acertei mesmo. Foi puxado. What the fuck, não me saiu o peixe. Eu não sei. Estou inexperiente. Na cá. Eu da puta. Não, é meu. Ih, desapareceu. Vou buscar mesmo. Vou buscar a correr. O que é que saiu? Uma pistola. Preciso das balas. Tu tens nível 9, é? Uhum. Também tu, cachalote! Chupa! Tu ganhaste uma partida, apareceu-te na... Cupaste na partida. Apareceu ali uma coisa, do outfit. Sim, sim, do outfit. Ah, isso, me apareceu. Ei, é o quê? Não sei! Ganhou essa skin, boa fixe! Com a boca! Com a boca. Com o filho da puta. Ok. É bonito. Ele chama-se Tanuti. Ele chama-se Tanuti. Ele corre sem parar. Tchiriri, tcharará. Gosto. Optomatos. Senta 10 num gajo, puto. Bem, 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 bem. Aqui ao fundo. Bem, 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 lá bem. Longe. Está ali mais um gajo, perdão. Subiu de nível. O golo... Oh, puto! Pega nele. Vem cá. Vamos para casa. Errou. Já percebi onde estavas a levar Nock. Preciso de cura, caralho. Ajuda. Dentro da casa.
É dentro da casa e fora também. Vai tudo. Entra. Consegui. Vai, Rafa. Não sabia que havia trepo, juro. Vem, caralho. Ganhei 5. Ó, eu tenho médico, vem cá. Eu preciso desses shields. Queres balas? Vem do caralho! Vem do caralho! Fico sem médico. E tu dá o Arthur? O Arthur tem que balas shopping. Estamos a Irina? Não. Estamos. Ah, estamos, estamos. Não era suposto finalizar um gajo a ganhar a vida? Gajo, ajuda-me. E aquelas bandagens são mesmo gostosas para mim. Está aqui, está aqui. Eu vou, tu está a rasgar. Eu ouvi bater. Pix! Matei ao Pix! Oh, 3 medikits. Eu preciso de um. Eu tenho minis aqui. A nova arma. Porra, mano! SMG é minha! O quê? Porra, meu! Fogo estava de mal medic! O que que eu fiz? Porra, tu andava a destruir a escada, puto! Era para pensar, não, eu não te vi lá em cima. E já chegamos a tempo. Conseguiste. Eu não sei se chega a tempo. Já não dá para fazer dano. Porquê que tiraram os galhos que se mamem? Eu matei um gajo a pickaxe. Estou feliz com isto. Alguém tem um médico? Eu tenho dois. Eu tenho um médico para mim. Fica a sorte, Nico. Ainda bem que podes me dar um médico. Certo? Eu devo dizer certo. É que acho que eu estou com 30 de vida. É, eu vou pensar. Eu acho que estou com 10. Eu vou pensar no teu caso. Acho que eu estou com 4, na verdade. Eu só preciso de balas de tudo, eu estou com 0 balas. Eu dou-te e tu dás-me um médico. Eu dou-te balas. Pode ser? Obrigado por mim. Pronto, eu fico com 16 de vida. Não, Rosa. Já me tinhas pedido, é dá-me que eu tinha pedido. Não, vou a drop. Ah, tá. Não, pega. Vou testar a nova arma. Eu tenho 0 balas da SMG. Que nova arma? Aquela algo. Algo. Dano, tá lá, eu tenho 0 da SMG. Algo. Calma. Algo, ok, acho que. Algo, puta. Ai, é puta. Não sei como é que se diz. Isto é frágil. Au. Peraí, deixa eu buscar. Medikit, boa. Ah, eu quero usar essa arma. Não vejo! É tu também não vejo. Olha cá, Nico. Precisas de balas. Tô é esta. Não mais. SMG. Está a carregar, calma! Ah, ok, isso carrega. Queres? Tinha zero, obrigado. Arthur, calma, está a carregar. Apenas ajuda do Arthur. Oh, trouxe-me essa arma! Por isto! Ai, é puto, please! Ai, obrigado, puto! Calma aí, dá-me-te. É fixe, não é?
essa arma. Qual arma? A minha sniper! Eu não tenho arma. Qual é a arma que é fixe? Ah, pronto, não sei dizer. Só para não dizer bosta. Eu sou um treinador épica. Ei, que nojo dizer isso. Então o que eu quero fazer aqui? E o cabelo de fight? Fica para de mamas. Isto não. É arena. Eu sei. Estamos aí, pô. Vou tentar acertar alguém, não? Nesta partida fiz 65 pontos. Não tinha sniper, não consigo ver. Eu vou visitar este lugar, eu visitei. O pomar. Olha o puto vava! Matei um gajo. Acabei de roubar aquilo. Como é que mataste? Porque ele é o Miguel Far, super pro player. Eu tinha tirado a um gajo. Eu tinha me tirado a 116 e o gajo não morreu. E tu vai cumprir o mapa. É assim, é. Achas bem, Rafael? Achas? Oh! Atira, atira! Que eu vou lançar o rocker. Oh, abriu! Olha. Spama, pá! Roche! Roche! Todos neles! Que? Errei, puxaste. Eu sei, eu estou já. Estou com ele, estou com ele. Tem 90. Vou dar um, quero dar um no chão. Shotgun do Natal. E há gajos ainda. Estava com muito poucas balas e agora. Podes entrar. Está aqui o clique. Eu preciso dar um rocket. Estou aqui. Oh. Ah, mais um gajo. É, sim. Vende aqui. Tome. Duas windshields.